legal aqui, né? Então, Canas Vieiras, norte da ilha de Florianópolis. Você pode ficar aqui nesse prédio, ó. Esse aqui é o Lexus. Eu vou te passar o telefone do Miguel. Ele administra vários imóveis aqui. Você pode ficar aqui na uma dessas sacadas aqui. É um preço bem bacana, viu? O Miguel é um gaúcho que está morando aqui em Canas Vieiras. Cuida de muitos apartamentos aqui, ele e a prima. Telefone do Miguel: 48 99611 6438. Repetindo, 48, Santa Catarina, né? 99611 6438. Da TIM. Você pode vir aqui curtir bons momentos aqui em Canas Vieiras. Esse paraíso. Vou deixar vocês aqui sossegados mais uns segundos aí. Valeu. Estamos em maio, hein? Pré-inverno aí e tal, tá bem agradável aqui a praia.